filhos, velai sobre nós em vosso amor de Pai, e concedei aos que creem no Cristo a liberdade verdadeira e a herança eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Thank you.
Nos Atos dos Apóstolos. Deus ressuscitou Jesus no terceiro dia, concedendo-lhe manifestar-se, não a todo o povo, mas às testemunhas que Deus havia escolhido, a nós que comemos e bebemos com Jesus, depois que ressuscitou dos mortos. E Jesus nos mandou pregar ao povo e testemunhar que Deus o constituiu juiz dos vivos e dos mortos. Todos os profetas dão testemunho dele. Todo aquele que crê em Jesus recebe em seu nome o perdão dos pecados.
Cristo, o autor da vida, a quem Deus ressuscitou e que nos ressuscitará também por sua virtude, rezemos. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Cristo, luz esplendorosa que brilhais nas trevas, Senhor da vida e Salvador da humanidade, fazei-nos viver todo este dia no louvor da vossa glória. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Senhor Jesus, que percorrestes o caminho da paixão e da cruz, concedei que, unidos a vós no sofrimento e na morte, também convosco ressuscitemos. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Filho eterno do Pai, nosso Mestre e nosso Irmão, que fizestes de nós para Deus sacerdotes e povo de reis, ensinai-nos a oferecer com alegria o nosso sacrifício de louvor. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Rei da glória, aguardamos na esperança o dia da vossa vinda gloriosa, para contemplarmos vossa face e sermos semelhantes a vós. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Salvai, Senhor, com a vossa infinita misericórdia, todos aqueles que se encontram envolvidos no mundo das drogas, de toda e qualquer dependência química, rezemos. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Que nesse mês Mariano possa ser derramada sobre toda a Igreja, sobre as vocações, uma abundante fonte de graça, de luz e sabedoria, principalmente aos mais tristes, desanimados, rezemos. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Recompensai, Senhor, com a vossa bênção, a vossa graça, todos aqueles que nos fazem o bem, digamos. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Pelo aqui e pelo céu, sou Paulo e Rafael, passar esses dias conosco, rezemos. Cristo, nossa vida, salvai-nos. Com Jesus Cristo, que foi constituído por Deus, juiz dos vivos e dos mortos, cantemos. See you.
Bendito sejais, ó Deus, que me ajudastes e me consolastes. Oremos. Ó Deus, Senhor e guarda da vinha e da colheita, que repartis as tarefas e dais a justa recompensa, recompensai esses nossos irmãos que nos serviram, conforme o preceito do amor fraterno, deixado por vosso Filho aos homens de boa vontade, Ele que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Vinde a Deus em meu auxílio sem demora, apressai-vos, ó Senhor, em socorrer-me. Abri os meus lábios, ó Senhor, e minha boca anunciará o vosso louvor. Oremos. Deus de bondade e de clemência, que em todos os lugares protegeis e auxiliais os vossos servos, vos pedimos. Cumulai de bens a dedicação desses nossos irmãos, e aumentar-lhes o zelo para que sirvam com o coração puro seus irmãos. Por Cristo nosso Senhor. Amém.